PH, na sua opinião, qual é o gênero mais injustiçado das premiações de cinema no mundo afora? Eu penso que é o terror. Eu vejo que a academia mais se distanciou do que se aproximou desse gênero. E aí, gente, começando aqui o Fala Cinéfilo de número 2, esse quadro semanal que eu procuro responder às perguntas capciosas que vocês me fazem. Nesse vídeo eu vou desde como perceber a mudança dos atos de um filme até sobre o fim ou não da mídia física. Quer ter a sua pergunta respondida no próximo Fala Cinéfilo? Fácil. Deixa aqui embaixo a sua pergunta e fica atento às publicações aí da comunidade, porque de vez em quando eu posso fazer um ou outro post exclusivo para as perguntas. E antes de ir para elas, também te peço para dar um like nesse vídeo para ajudar a propagação dele. Show? Começamos pelo Alexandre Nogueira. Tem alguma dica para melhorar a percepção das divisões dos atos de cada filme? É uma bela pergunta a do Alexandre. Então, tem sim uma métrica que pode ser observada, mas nem todo filme ele vai segui-la. Então é preciso consumir bastante e treinar o olho, né? E também a interpretação para notar essas viradas da história. Antes, deixa só eu fazer uma explanação rapidinho. Esse lance dos atos, para o espectador comum, beira o inútil. Não tô dizendo que é, mas beira o inútil. Mas para quem vai analisar o filme, é bem importante conseguir enxergar isso para você conseguir fragmentar o filme ou o roteiro e entender melhor como ele se dispõe como um todo. Em resumo, é a forma mais básica de perceber se um filme é equilibrado ou onde moram seus maiores defeitos e as suas boas soluções. Às vezes, são nos engates que o filme se perde ou se encontra. Isto posto, a forma mais simples de perceber a mudança do ato é: o primeiro incidente citante geralmente denota que o filme está começando a sair do ato 1 e indo para o ato 2. Isso costuma acontecer em mais ou menos 25% do filme, que, dependendo da sua duração, fica ali entre 15, 25 minutos, 30 minutos. Assim que acontece esse primeiro incidente citante, ou seja, assim que há o primeiro chamado para a ação, seja para o protagonista ou para a história como um todo, vem o primeiro grande obstáculo. E esse primeiro grande obstáculo é quando temos o início do segundo ato, que basicamente é um amontoado de problemas que podem ou não ter as suas soluções pontuais. Tem autor que coloca o personagem principal no fundo do poço na metade do segundo ato, ou seja, na metade do filme também. Tem autor que prefere colocar ao final do segundo ato para ter uma redenção maior no começo do terceiro. Isso varia bastante entre estratégias de narrativa. A virada para o terceiro ato aparece quando esses problemas começam a ter soluções. Soluções mais finais, ou seja, é o ponto máximo da narrativa, que é quando o filme atinge o clímax e tudo parece que vai ter jeito. Porém, atente-se, nem todo filme tem três atos e nem todos os atos têm as mesmas curvas de tensão. Tem filme que começa com incidente citante e depois recua um pouco para apresentar melhor o cenário e então propõe um outro chamado para ação. Tem outros filmes que puxam o fim pro começo, né? Pulp Fiction é um bom exemplo. E aí conta a história de como tudo chegou até ali. Então toma um pouco de cuidado em colocar as coisas muito martelinho assim, porque nem sempre é. Tem filme, por exemplo, que divide o segundo ato em dois subatos, onde no primeiro o protagonista tá em alta e aí recebe uma forte pancada, o levando a ter que fazer um novo caminho a fim do clímax ser atingido. Enfim, é muito variável. Eu costumo dizer que a mudança do ato de um filme é a maneira de sermos enganados pela história. Quando a gente pensa que tudo vai dar certo, vem um segundo ato e rompe com isso. Quando a gente pensa que não tem mais jeito, aí vem o terceiro ato e resolve tudo isso. E essa é a maneira mais explícita de sermos ludibriados por aquilo que estamos assistindo. Um exemplo, para ficar bem claro, né, para fechar esse assunto, é Star Wars, tá? O Luke, ele quer sair daquela realidade para conhecer o universo, né, para ir até as estrelas. É quando ele recebe a mensagem da Leia e tem também o ataque do Povo da Areia, que aí acontece a virada de fato naquela história, ou seja, o segundo ato se inicia e é quando vem a aprendizagem dele, os erros, os acertos, vitórias, derrotas, mas nada muito decisivo. Até que o Luke vai para as estrelas, começa a ver seus amigos indo embora, né, morrendo, e então embica para detonar a Estrela da Morte. Perceba que no segundo ato foi onde Luke decidiu o que ia ser, foi quando a história colocou todos os elementos de prováveis resoluções daquela trama, foi quando aprendemos mais sobre as características daquele time composto por Luke, Leia, Han e Chewbacca, e é quando começamos a imaginar como as coisas podem ser, até que ele embica para a Estrela da Morte, terceiro ato. Ou seja, o segundo ato
é quando a história ainda está um pouco flácida, um pouco etérea. E quanto mais vai se construindo, quanto mais vai solidificando-se, mais o terceiro ato vai chegando perto até que a grande possível solução venha e com ela a virada definitiva para os finalmente dessa história. Coisas legais da Márcia. O que você acha do cineasta M. Night Shyamalan? Um gênio da categoria Hitchcock ou superestimado? Márcia, muito obrigado pelos 3 anos comigo aqui no canal. Veja bem, colocar qualquer diretor junto com Hitchcock no sentido comparativo sempre vai ser muito complicado pra mim. Hitchcock é um gênio, apesar dessa palavra estar bem desgastada nos dias de hoje. Mas ele é um gênio, é um dos maiores ases do cinema. O poder que ele tinha em contar histórias desde o texto até o último centímetro das sombras exibidas em telas é muito raro, é muito raro. Não é único, mas é bem raro. Seu poder de construir histórias bem parecidas, mas que se mostram completamente diferentes pela forma como a narrativa é construída, é igualmente raro. Isto posto, eu acredito que o Shyamalan seja um excelente diretor, um excelente contador de história, com assinatura muito presente, mas que precisa de bem mais consistência para ser colocado na mesma caixinha de Hitchcock. Não que ele não esteja em uma caixinha muito boa, não é isso. Mas é que a sequência Um Corpo que Cai, Intriga Internacional, Psicose e Os Pássaros, filmes que foram lançados um atrás do outro, é muito forte, é muito intrigante, e depois ainda tem Janela Indiscreta. É muita coisa. Não dá pra colocar tanto diretor nessa caixinha do Hitchcock, não. Tá, não. Vanessa Zart. Qual filme te trouxe a melhor experiência ao assistir, ou quais, né, quais os filmes que te trouxeram? Sem levar em conta apenas os critérios da crítica. Bem legal, Vanessa, bem legal. Via de regra, todo filme que eu julgo ter mais pontos positivos do que pontos negativos me trazem uma grande experiência em assisti-los. Porém, tem alguns filmes que eu sempre busco revisitar para me fazer bem, digamos assim. Não sei se é esse o sentido da sua pergunta, mas vou respondê-la a partir de vários pontos de vista. Eu destaco aqui 3 filmes que têm esse lance do Feel Good Movie, né? Os filmes que me fazem bem, que são A Vida Secreta de Walter Mitty, Pequena Miss Sunshine, Compramos um Zoológico, agora eu vou adicionar um quarto, que é A Procura da Felicidade, filme espetacular. Esses filmes, eles sempre estão presentes quando eu preciso me organizar melhor na vida, e eles trazem uma experiência muito boa. Agora, se a pergunta for no sentido de empolgação, é impressionante como o filme Pacific Rim me faz bem. Ele é quase como uma carta que eu uso bastante nas horas que eu tô mais em baixa, digamos assim, que eu tô mais, como diz aqui no Ceará, tô mais mufina. Pacific Rim me coloca pra cima instantaneamente. É impressionante como esse filme consegue fazer isso. Agora, se for de um ponto de vista mais, assim, filmes que eu considero especiais, que conseguem me tirar coisas boas sempre, eu vou indicar o documentário Minimalismo, né, dirigido pelo Matt Davila, porque sempre que eu preciso tirar uma grande decisão da minha vida, é sempre esse documentário que eu visito, né, e ele tem me ajudado muito bem aí ao longo dos anos. Gabriel Castro, ele pergunta: acha que Avatar 2 e as suas continuações vão chegar perto do sucesso do primeiro filme? Outra pergunta difícil, hein? Essa pergunta é difícil porque ela requer um pouco de adivinhação, um pouco de aposta, mas eu acho que dá pra respondê-la de forma bem pragmática. Então, o James Cameron é um cara que não costuma errar muito, né? Tanto na qualidade das histórias que entrega, quanto principalmente no tanto de dinheiros que os seus filmes arrecadam. Tem Avatar, Titanic, Exterminador do Futuro 2, Alien e por aí vai. Então tem muita coisa que ele manda bem tecnicamente e também dá um retorno muito bom. São filmes que ganham o imaginário da cultura pop, mas que também ficam por ali no topo de bilheterias por um bom tempo. James Cameron, sozinho, pra você ter ideia, já atingiu mais de 6 bilhões de dólares. 6 bilhões de dólares, sozinho, diretor. Na sua frente, por muito pouco, estão Michael Bay, que é outra fábrica de dinheiro, é Peter Jackson, com 6 filmes da franquia Seus Anéis, os irmãos Russo, que dirigiram grandes bilheterias da Marvel, e, finalmente, Steven Spielberg, que é Steven Spielberg. Mas perceba, todos esses citados, com exceção do Spielberg, que arrecadou sozinho mais de 10 bilhões de dólares, todos os outros estão na casa dos 6 bilhões. Ou seja, temos aí um empate técnico. Se o sucesso que você está falando é do ponto de vista financeiro, de dinheiro, bilheteria, cara, eu acredito que há potencial muito grande para o primeiro Avatar ser superado pelos próximos avatares. Se tem alguém que pode fazer isso, com certeza é James Cameron. Agora, se o seu critério de sucesso for a
qualidade, aí eu acho mais fácil ainda essa superação acontecer. Apesar da fama, Avatar agrada mais pela surpresa que foi o seu 3D e pelo cenário que propõe do que de fato pela história. Eu acho que temos ali a velha e batida fórmula do salvador estrangeiro, o escolhido que faz muito mais por um povo do que o seu próprio povo faz por si. Fórmula que vem sendo repetida no cinema pelo menos desde a década de 10, mais precisamente, salvo engano, desde 1918. Que é quando o primeiro Tarzan foi lançado. Me corrija se eu estiver errado. Lucas Maffei, ou Maffei, não sei. PH, na sua opinião, qual é o gênero mais injustiçado das premiações de cinema no mundo afora? Primeiro eu vou me restringir ao Oscar, tá? E, Lucas, eu penso que é o terror. Apesar de O Exorcista ter ganho alguns Oscars e ter sido indicado a vários outros lá em 1973, eu vejo que a Academia mais se distanciou do que se aproximou desse gênero. Parece que para um filme de terror superar o drama por essência, eu digo drama por essência porque o drama ele tá totalmente presente na maioria dos gêneros, né? Enfim, pro terror, parece que pra ele surgir, pra ele, sei lá, se destacar, é um esforço enorme. E quando chega lá, acaba ficando atrás de vários outros nomes. É fato que, como eu disse, O Exorcista teve bom destaque na década de 70 e que O Silêncio dos Inocentes ganhou o melhor filme em 1991, mas em vez de evoluir, parece que ficou por aí, sabe? Recentemente, a gente teve alguns filmes que poderiam ter ido bem além, como Corra, Us, que é o Nós, né? O Sexto Sentido. O Sexto Sentido que perdeu o Oscar pra Beleza Americana, apesar de ser um bom filme, mas eu acho que O Sexto Sentido é bem mais presente na cultura pop hoje. Tem também o filme recente de 2015, A Bruxa, que sequer foi indicada a um Oscar que fosse, e tantos outros que não conseguiram de certo chegar lá, mas que são muito respeitados por público e crítica. Então eu acho que o terror é o gênero que mais sofre, e ele vem entregando bons filmes já há muito tempo, Definitivamente o terror merecia aparecer mais no Oscar, especificamente. Nas outras premiações, ele tem o seu espaço. Fabrício Lima, inscrito comigo aqui há 4 anos, tá? Por que ninguém cria mais algo novo? Agora é só remake, adaptação? Ih, Fabrício, esse papo é antigo, tá? Muito obrigado pelos 4 anos, né? 4 anos de inscrição aqui no meu canal. Olha, então, eu fiz um vídeo no lançamento do filme Cruella, que eu explico por que a cada mais ou menos 30 anos os filmes buscam fórmulas que já deram certo. Eu acho que isso responde à minha pergunta como um todo, mas essa percepção eu acredito que seja um pouco anacrônica, porque sempre foi assim. Sempre foi assim. O cinema surge e pega tudo da literatura, por exemplo. É lá onde mora o novo, onde pelo menos morava o novo, né? Onde mora a criação que vem, teoricamente, do zero e por aí vai. Então perceba, tem a questão da mudança de geração, de ser seguro apresentar para as novas gerações apostas bem específicas, né, que são mais fáceis de serem feitas, mas a bem da verdade é que tudo é uma cópia de algo, sabe? A questão é o quanto o criador consegue esconder essa sugestão de cópia. Marvin Espíndola. Olá, PH. Acha que a mídia física vai ser extinta nas próximas gerações? Marvin, jamais. A mídia física sempre vai existir, eu digo mais. Vai ficar cada vez mais cara. Os colecionadores sempre vão existir, então os objetos físicos também sempre vão existir. Ora, se o pessoal vende disco bolachão, imagine Blu-ray daqui a pouco. Só que, assim como LP, vai ficar mais difícil de consumir e os produtores terão que criar uma história para aquele objeto, né? Uma roupagem, uma narrativa, um envelope muito bonito. Tudo a favor do consumismo. Eu abomino a mídia física. Meu minimalismo, ele grita quando eu vejo um filme que pode ser visto em streaming sendo vendido em Blu-ray. Mas é aquela coisa, é porque não é pra mim. Tem só um ponto que a mídia física me faz um pouco de falta, que hoje fica mais espalhado ali no YouTube e também pela internet no geral. São os extras. Eu espero muito que os streams eles comecem a disponibilizar as faixas de áudio com os comentários do diretor ou do elenco, ou até de grandes críticos, enfim, pessoas que se relacionam de alguma forma com a obra. Eu aprendi muito de cinema com essas faixas comentadas, principalmente as dos diretores clássicos, digamos assim. E isso realmente faz falta. Mas é algo que, assim, não é restritivo à mídia física e que pode facilmente ser incorporado pelos meios digitais. Basta a turma que tá do lado de cá querer, né?
mas parece que não é algo bem comum. Apesar de que o pessoal busca críticas, busca, enfim, é confuso. Posso estar falando besteira, mas eu acho que os streams deveriam testar isso logo e eu acho que vai fazer sucesso, tá? Tem um filme recente, o Irlandês, por exemplo, que tem lá os três atores principais e o diretor, Martin Scorsese, conversando sobre o filme. Cara, é meio leviano que eu vou falar agora, mas é só pra chamar atenção, tá? Às vezes é melhor do que o próprio filme. E tem muitos filmes que a faixa comentada é melhor do que o próprio filme. Ou que cresce a partir daí, ou que cresce. No mínimo, você vai entender bastante de cinema ou a cabeça daquele criador, daquele ou daquela criadora. Então é isso. Mídia física não vai acabar, mas vai se renovar e vai ficar cara, cada vez mais cara. Obrigado por chegar até o final. Verifique se você está inscrito. Peço também um like para ajudar na divulgação e finalmente uma olhada no botão de Seja Membro. Lá tem dois planos com preços bem baixos, mas que influenciam bastante para que eu continue esse trabalho. Um forte abraço em vocês, até o próximo vídeo e tchau.